Como é sabido, todos os protagonistas do mundo do futebol têm dificuldades com a língua portuguesa, certo? Errado. Há um treinador que tem o problema contrário. Sabe português a mais. Vamos ver. No cómputo geral dos oito encontros que realizamos, essa flexibilidade, essa fluidez interpretativa acaba por ser para nós ter um agradável resultante, na medida em que a pontuação obtida, de alguma maneira, ratifica as opções tomadas. Hã? Como disse? É nessas ocasiões que é importante ter connosco o novo dicionário português Manuel Machadez. Vamos ver como é que o atual treinador do Braga diz... O resultado não foi mau de todo. Não é um resultado conclusivo no que diz respeito à assunção da meta que perseguimos, mas também não podemos esbater que se trata de um passo muito importante nesse sentido. Como é que será que ele diz, porque senão é trabalho deitado fora? Senão tudo isto que fizemos em termos de avanços exibicionais por relação com o passado mais remoto da equipe, na época presente, dilui-se. E como é que se diz em Manuel Machadez, a Académica corrigiu os erros? A Académica retificou alguns procedimentos que tinha, de alguma maneira, denunciado como deficitários. Ninguém esperava tantos golos. Por isso, a resultante do jogo, no seu resultado volumoso, acaba por ser o fator mais surpreendente da partida. Foi um jogo bonito. No plano mais técnico e em termos da promoção da modalidade que o futebol, que tanto inspira, está de assistência, penso que hoje houve um bom jogo de futebol em Braga, no plano estético. O Nacional esteve bem taticamente. Em termos organizativos, no que diz respeito aos coletivos, o Nacional, com uma postura diferenciada, como é óbvio, mas de contenção, acabou por se mostrar um adversário bem digno. Há uma diferença entre as duas equipas. Há um diferencial entre as duas coletividades. Uma estratégia atacante. Uma estratégia que não pressupunha uma metodologia muito defensiva. Temos uma tática. Um jogo padronizado, há processos que estão já adquiridos e automatizados até. Últimos lugares do campeonato. Lugares da parte terminal da tabela classificativa. O árbitro é uma besta. O critério disciplinar é extremamente agudo. Eu não disse que o árbitro era filho da puta. Nada do que eu disse, bem no sentido de melindrar essa cidadania e os seus direitos, tudo o que eu disse é contextualizado a um processo desportivo. Tentar que o Porto não ganhe. Obstar a que o Porto leve facilmente da Vila das Aves os pontos que estão em disputa. No futebol há surpresas. O futebol, felizmente, é um jogo e que muitas vezes os pressupostos teóricos e o potencial teórico que é apresentado à partida é desmentido depois dentro do terreno do jogo. Espero ganhar. Tenho a esperança de ter mais um golo marcado no final do jogo do que o meu adversário. Fim do jogo. Parte terminal do encontro. Este tipo que andou ali no meio do terreno não presta. Este tipo que andou ali no meio do terreno não presta. Ah, pá, não, Manuel, não é assim, pá. É. Este cidadão que pontificou na área territorial consagrada ao jogo que totaliza um hectare não possui valências do ponto de vista humano e desportivo que o recomendem. Assim é que é, Manuel.
É pá, foi a língua que tu inventaste, por amor de Deus. Foste tu que inventaste, pá. Está engraçado o tesourinho da pimenta. Está engraçado porque realmente... O Manuel Machado fala de uma maneira um bocado... esquisita, uma maneira um bocado esquisita. Está engraçado.